98,3. Agora, Boa Noite Cidade. Um resumo das principais notícias do dia. Vamos lá, faltam 15 minutos para as 8 horas da noite. Boa noite para você que acompanha 98 FM. Nós tivemos um ajuste técnico para fazer aqui no nosso estúdio, mas está tudo certo já. 7h45, nós começamos a edição desta quinta-feira, 23 de abril, do nosso Boa Noite Cidade. Boa noite, César Neves. Boa noite, Eric Carvalho. Boa noite aos nossos amigos. Boa noite a você que está por aí. Muita gente correndo agora aí, tá? Já percebi muita gente praticando esporte. Legal. Vai entender o porquê disso agora. Pois é. A gente vai agora eu vou entender também porque as pessoas souberam já que isso estava acontecendo. Obrigado pela tua companhia, tá bom? Boa noite, cidade. Muito bem, nós vamos começar então, boa noite, cidade. O pessoal tava perguntando aqui, não, vamos, vai ter, já estamos começando então a edição desta quinta-feira. Bom, nós começamos. Vamos falar o que aconteceu? Sim. Vamos falar o que aconteceu? Congelou o nosso estúdio aqui. Ah, sim, exato. E tem uma pane, no, literalmente, eu falei, o que aconteceu, João? Eu sou nosso diretor gordinho, que devido a ser mais velho que ele, me respeita, eu posso falar isso pra ele. Eu falo, que aqueceu o computador, Ju? Não, esfriou. Esfriou, isso eu não conhecia isso. Isso foi novidade. Aí ligou pro manager esfriou, dele, né? O que eu faço, guru da informática? Ó, tira aí, dá um soprão. Tirou, deu um Resolveu. Soprão, não funcionou. Não, na borracha, tentou apagar, não apagou deu. Apagou na borracha, aí, apagou a memória. Literalmente. Não funcionou. Saiu, deu uma volta, pensou, coçou a cabeça. Deu dois soprões. Aí foi. E aí foi. Aí funcionou. É igual fita de videogame antigamente. O que você fazia quando parava? Assoprava e voltava a funcionar. É isso. Mas eu achava que era porque tinha aquecido, esfriou. É porque esfriou. Aí o sopro do diretor Gordinha quente e aqueceu, o sistema funcionou. Só um computador sofre por frio aqui dentro, o resto tudo aquece. Muito bom, muito bem. 7h47, vamos com o giro de notícias? Vamos já. Deixa eu ver se eu tô, você mandou aqui pra mim. Mandei já. Mandei pra você, nosso tudo. Amigo David Lira, lá de Curitiba, trazendo informações importantes da capital do estado também pra vocês. Cubana. Já a partir de agora a gente vai acompanhar, enquanto isso, olha só, a Apucarana já tá com um novo decreto, tá bom? Para a reabertura de mais setores do comércio, a gente vai trazer para você em seguida já com o David Lira. Só um instantinho já. Tô pegando aqui, vamos falando aqui. Muito bem. Falar nisso, gente, hoje a ERP fez de manhã uma transmissão muito bacana, uma entrevista ao vivo com o diretor do Sebrae do Paraná. A gente vai estar repercutindo ainda amanhã no Bom Dia Cidade, falando sobre apoios para empresários, microempresários e empreendedores individuais que o Sebrae está oferecendo juntamente com o estado. Não perca amanhã de manhã o diretor do Sebrae Paraná falando com a gente no Bom Dia Cidade sobre esse assunto, tá? E a ERP faz agora o giro de notícias direto de Curitiba pra gente. Está proibido o corte de água, luz e gás durante a pandemia do coronavírus no Paraná. A lei foi sancionada pelo governador Carlos Massa Ratinho Júnior nesta quinta-feira no Palácio Iguaçu. Estão enquadradas no benefício famílias com renda de até 3 salários mínimos ou até 0,5 salário mínimo por pessoa. Pessoas com mais de 60 anos, pessoas confirmadas com a Covid-19, doenças graves ou infecto-contagiosas, com deficiência, trabalhadores informais, micro e pequenos empresários, além de microempreendedores individuais. A cidade de Guarapuava, na região central do Paraná, confirmou a primeira morte causada pela Covid-19. O paciente, de 68 anos, era diabético, cardíaco e tinha insuficiência renal. Ele deu entrada no Hospital São Vicente no domingo e morreu nesta quarta-feira. Segundo a Secretaria de Estado da Saúde, Guarapuava tem 3 casos confirmados de coronavírus. A atividade econômica recuou 28,8% no Paraná entre 7 de março e 19 de abril. A informação é do novo boletim conjuntural elaborado pelas Secretarias de Planejamento e Projetos Estruturantes e da Fazenda. Comércio e alimentação tiveram queda de 24% e a indústria de 35,3%. A análise separou as regiões leste, oeste, norte e noroeste e aparece pela primeira vez no boletim
boletim que analisa a situação econômica e social do Paraná durante a pandemia do novo coronavírus. Muito bem, muito obrigado. David Lira, direto da ERP de Curitiba. E temos os casos aqui do Brasil, rapidamente para atualizar. No Brasil, são 3.313 mortes, 49.492 casos confirmados. Inclusive, teve um recorde, 407 novas mortes em 24 horas. No Paraná, o coronavírus alcançou no estado 111 cidades, número que representa 27,8% dos 399 municípios. Não se assustem com as manchetes dos jornais aí que são coveiros, os de hoje, por conta disso, tá? O próprio ministro Taish disse que ele precisa de 48 horas para tentar entender essa evolução dos casos. Pode ser, e muitos acreditam nisso, que seja por conta da notificação que está acontecendo no Brasil. Está acontecendo a notificação por conta de testes que estão sendo realizados. Então, a atualização de informações por conta disso, esse aumento nos números, o que não quer dizer que aumentou a quantidade de casos, mas ele precisa de 48 horas para confirmar isso. Se for realmente uma ascensão de curva, aí é algo que precisa ser revisto, mas ele crê que é um acerto aí das notificações que estão acontecendo, até por conta dos testes que estão sendo realizados também. Rapidinho, César, a gente passando rapidamente aqui que nós tínhamos programado para essa edição do Boa Noite Cidade, tem um padre em Cambé com uma suspeita de Covid-19. Exatamente, né? Padre em Cambé com suspeita de Covid-19, chama atenção essa situação, porque sempre que você fala em padre, você pensa em comunidade, aí vem para a comunidade, você lembra de pessoas que estiveram em contato com essa pessoa, se lembra de pessoas que estiveram também junto com essa pessoa, e quando é um padre, há uma comoção ainda maior, né? O padre lá de Cambé está, portanto, aí com suspeita de coronavírus. Pedro Ramos, padre Pedro Ramos. Pedro Ramos, me dá esse apoio aí, Eric Carvalho. Exatamente. Lá por Cambé, né? Isso. Momento em que Londrina também confirma aí 9 óbitos por coronavírus, um paciente de 83 anos também, estava internado desde o dia 31 de março no Hospital da Zona Sul, não resistiu, infelizmente. Até hoje de manhã, nós tínhamos no estado do Paraná uma média de mortalidade do coronavírus de 46 anos. E agora, de ontem para hoje, nós percebemos que as pessoas mais idosas estão aí sendo as pessoas mais vítimas aí do coronavírus. Apucarana, confirmando agora aqui pelo município também, 13 casos confirmados, 2 óbitos, 52 descartados, 22 ainda em investigação, mais de 928 casos atendidos, né? Atendimentos realizados aqui no pronto atendimento do coronavírus aqui no prédio da Autarquia Municipal de Saúde. Teve as máscaras que foram encontradas, máscaras falsificadas, né? Um caminhão com placas de Apucarana em São Paulo. E foi apreendido várias máscaras falsificadas, né? Milhares de máscaras falsificadas. A gente fala tanto disso, a gente sabe dessa atividade que existe em Apucarana, mas alguns empresários temem correr o risco. Agora fica mais caro o molho que o peixe, porque aí tem prejuízo, tem que pagar advogado. Fica feia a história, né? Acaba ficando dessa forma. A apreensão aconteceu no Brás, na região central de São Paulo. Você vê, além de lá correr o risco de pegar a doença, porque São Paulo tá com infecção comunitária, e trazer para cá tudo isso, ainda esse problema. De acordo com a Polícia Civil, as máscaras de tecido têm emblemas de marcas famosas. E aí, é claro, a lei é clara, né? Quanto a isso, qualquer reprodução de um produto ou logomarca sem a devida autorização dos direitos caracteriza a falsificação. Na mesma carga também foram apreendidos bonés e outros produtos contrabandeados. Conforme informações apuradas pela polícia, o caminhão seria descarregado em um shopping no centro de São Paulo. Até a publicação dessa reportagem agora à tarde, com informações da Polícia Civil, havia sequência de investigação para descobrir a empresa que fabricou essas peças tidas como piratas. Processo danado, uma dor de cabeça para empresários da cidade, infelizmente. Estamos produzindo máscaras para o Brasil inteiro, mas não precisa agir dessa forma, né? Afinal de contas, para vender mais caro, sei, os shoppings estão todos fechados, agora vão começar a reabrir, enfim, não há necessidade. Eu comprei uma hoje, vocês vão ver aqui, ó. Comprei uma hoje, tem uma caveirinha aqui, já tá para usar para fazer um rock and roll. Legal. Meu filho pegou, minha filha pegou uma igualzinha também, todo mundo pegou. Meu filho pegou uma branquinha, minha filha pegou também uma dessa mesma cor. Eu tenho uma nesse estilo, mas é um ETzinho, assim. É uma caveirinha, tipos, né? Mas enfim, São Paulo consome muito isso, né? Rio de Janeiro também consome muito. Periferia de São Paulo e Rio de Janeiro consomem muito esse tipo de produto de marca.
infelizmente é uma atividade que oferece um risco desnecessário, ao meu ponto de ver. Até porque, inclusive, saiu uma notícia falando até da eficácia das máscaras de pano produzidas em casa, né? Que elas são muito eficazes, úteis mesmo. Exatamente. É isso. Se as pessoas começarem a... Minha mãe tá fazendo máscara de um... Você que fez, mas sim, foi eu que fiz, por quê? Não, tudo bem. É, ótimo. Elas costuram e falam, pra elas é uma facilidade enorme de fazer. Gostam, aquilo. Né? Gostam de fazer. Pega uma camiseta velha que você gosta ali, você corta 30 por, acho que é 30 por 40, cara, você faz uma máscara muito bacana, faz umas máscaras excelentes aí, corta e faz uns cortes legais de um material que você pode reutilizar e pode lavar, enfim, é lavável. Ótimo. E é bacana isso. Muito bem. Comentar rapidamente uma apreensão de drogas, duas apreensões, né, que teve em Arapongas, acho que no começo da manhã e agora à tarde também. A apreensão maior aconteceu em Arapongas de uma quantidade grande de maconha. Isso aconteceu lá na cidade de Arapongas, a polícia militar e juntamente com a Polícia Rodoviária Federal acabaram indo atrás, prenderam 415 quilos de maconha com um cidadão que seria irmão gêmeo de um traficante que havia sido preso horas antes na mesma cidade. Vocês estão vendo as fotos aí, as imagens foram realizadas aí de Arapongas, né? Essa imagem ao lado é a imagem do crack, que vocês vão saber daqui a pouquinho. Mas olha só, 467 quilos de maconha. A mesma equipe da Polícia Rodoviária Federal prendeu outros dois homens com mais 416. Então, na mesma cidade, na BR-369, um dos dois novos presos de 19 anos de idade é irmão gêmeo de um integrante da dupla preso mais cedo. Na família, né? Unidos, né? Prendeu pois um, prendeu outro. Os dois iguais agora presos. Caramba. Um cidadão aí estava também no veículo que sofreu escoriações por conta do acionamento do airbag da viatura. Um policial acabou se ferindo, infelizmente, né? Acabou batendo na tentativa de abordagem com a viatura policial, bateu na traseira de um dos carros, um Toyota Corolla, aí um policial acabou também ficando ferido. Isso aconteceu por volta da 1 da tarde, lá em Arapongas. Essa ação pela Polícia Rodoviária Federal. E numa ação que está se desenrolando agora, vocês têm essas imagens logo ao lado, essa apreensão de crack, essa quantidade aí, tá? 100 pedras de crack, pelo menos, numa ação feita com a Guarda Municipal e com a Polícia Militar de Arapongas. Você imagina, 100 pedras de crack. Quantas famílias poderiam ser vítimas de violência doméstica? Pessoas, jovens que iam ficar aí malucos pela rua, promovendo roubo, promovendo furtos, que ficam malucos, aí acabam furtando para poder vender e trocar por droga. Um violão vai valer o quê? 2 ou 3 pedras de crack? Falando violão porque roubaram, furtaram violões aqui. É, do Cine Teatro. Nosso Teatro Fênix de Apucarana, é muito barato isso. Então, o trabalho contra o tráfico de drogas, ele é tão eficiente que ele diminui roubos e furtos na cidade. É isso. Muito bem, 3 minutos faltam para as 8 horas da noite. Já nós vamos chegar no assunto principal, que inclusive é a chamada aqui da nossa live, você que assiste pelo Facebook, sobre esse novo decreto que saiu aqui para Apucarana. Tem a Sueli Dias, vamos ouvir um trechinho da Sueli, ela fala sobre o comércio. Ela vai falar sobre a expectativa do comércio, tá bom? Ela vai falar sobre isso aí, presta atenção. Ela gravou com a gente antes de a gente ter essa informação já de setores que vão ser reabertos também a partir de sábado. Presta atenção. Nós da Câmara da Mulher Empreendedora e Sivana, que sempre seguimos juntos nas nossas atividades, trabalhando em prol do comércio. Aí nesse caso, né, nós abrimos o comércio após o segundo decreto do prefeito e abrimos dia 13 de abril, né? E aí a gente está seguindo aí todas as normativas de segurança e esperamos que continuemos com o comércio aberto para continuar girando a nossa economia, né? E assim mantermos os empregos. E hoje o prefeito vai dar a resposta ao Ministério Público e aí mesmo com esse horário que nós estamos seguindo, que é o horário restrito das 10 às 16 horas, mesmo assim o nosso comércio está bem otimista, já começou a girar a nossa economia. E esperamos que continuemos, né? Esperamos que a resposta do nosso prefeito hoje seja favorável ao nosso comércio. E assim, todos fazendo a sua parte, continuando com todas as normas e proteção. E aí nós vamos continuar aí. E todo comércio é obrigatório usar as máscaras, todo colaborador, toda empresa, todos usando máscara. Todo cliente que entrar na loja também tem que estar com máscara. Dessa forma, mantém-se, essas regras vão se manter por um tempo ainda no comércio de Apucarana. Nós não temos a informação aí se a juíza, a doutora Renata Bonzan, se ela já julgou
aí o mérito, né, que o Ministério Público pedia, aí a revogação do último decreto que abriu o comércio. Mas nós temos agora dois decretos que foram publicados há instantes atrás pelo município de Apucarana. O decreto 168/2020, a gente vai tentar colocar para vocês, eu printei ali, esse é o 68, Eric, eu não tô enxergando lá. 168/2020 e 169/2020. Ó, o 68 diz o seguinte: ele estabelece regras para o funcionamento de estabelecimentos que oferecem serviços relacionados à prática regular de exercícios físicos. Eu falei que tinha muita gente correndo nas ruas agora. Na live que o ministro da Saúde fez agora há pouco com o governo federal, foi comentado sobre isso, da importância das pessoas poderem correr, poderem ir à praia, só não pode ter aglomeração de pessoas. É isso. Por quê? A saúde mundial também compreendeu que as pessoas praticando exercício físico oferecem mais resistência ao vírus. Então não pode ter aglomeração de pessoas. E necessitando e precisando e tendo condições, usa máscara. É dessa forma, tá? Então aqui por Apucarana, práticas regulares de exercícios físicos como academias de ginástica, musculação, crossfit, funcionais, estúdios, academias de lutas e áreas afins estão aí abertas conforme o novo decreto municipal. Prefeito de Apucarana, Sebastião Ferreira Martins Júnior, no uso das atribuições que lhe são conferidas pela lei, aí determinou, estabeleceu essas regras, são várias regras, eu não vou aqui lê-las todas, porque são muitas mesmas, mas considerando tudo isso que até hoje está valendo, né? Por exemplo, número de clientes aí dentro dos estabelecimentos não pode passar de 30% da capacidade permitida pelo Corpo de Bombeiros, autorizadas, portanto, já a partir do dia 25, sábado, as academias podem reabrir em Apucarana, que era uma grande pergunta, né? Uma grande questão que estava aí sendo levantada e precisava-se que isso acontecia. A fiscalização desses estabelecimentos fica a cargo dos órgãos de fiscalização do município e da Guarda Municipal de Apucarana também. Aí revogam-se as disposições em contrário, aí esse decreto assinado aí pelo prefeito municipal, que já está, portanto, devidamente feito dessa forma, formalizado a partir do dia 25, reabre o comércio aqui de Apucarana nessas atividades que a gente disse, atividades de academias e afins que o pessoal estava pedindo. Perguntaram aqui sobre bares, enfim, olha, não temos a informação ainda sobre os bares, nenhum dos dois decretos cita exatamente essa atividade comercial. No próximo decreto, Eric, o decreto 169/2020, vai falar sobre regras para o funcionamento do shopping e seus estabelecimentos internos, as lojas do shopping de Apucarana. Presta atenção, o prefeito disse o seguinte: considerando o boletim epidemiológico emitido pelo Centro de Operação de Saúde Pública do Ministério da Saúde do dia 6 de abril, que é a semana epidemiológica do dia, semana 15, né, que compreende do dia 5 até o dia 10 de abril, considerando devidas providências, considerando que a Apucarana atingiu o objetivo de imunizar a população de 60 anos ou mais através da vacinação contra a gripe, que o município também adquiriu máscaras descartáveis, de demais artigos de proteção para serem utilizados pelos profissionais de saúde, fazendo todas aquelas considerações que nós já havíamos elencado e falado, olha, o município atendeu, está atendendo e está com programação e cronograma para atender ainda mais e avançar ainda mais. A partir da segunda-feira, por exemplo, serão distribuídas máscaras para toda a população. Todas as casas vão receber máscaras. Dessa forma, com tudo isso considerado, fica permitido reabrir a partir do sábado já, depois de amanhã, tá bom? Shopping de Apucarana, os estabelecimentos internos do shopping, desde que atendidas as determinações do decreto. Por exemplo, vou ler uma aqui: não está autorizado o funcionamento no local serviços voltados à recreação como cinemas, parques, praças de diversão e similares. Aquele parquinho lá dentro não vai poder funcionar, o cinema também não vai poder funcionar, certo? Uso de máscaras é obrigatório para clientes e trabalhadores em todas as áreas. O acesso simultâneo de pessoas, clientes e funcionários das dependências do shopping fica limitado a 30% da capacidade permitida pelo Corpo de Bombeiros. É óbvio, como vai fazer isso? O shopping deve disponibilizar aí senhas para as pessoas entrarem e controlar a quantidade de pessoas lá dentro, né, Eric? Sim, sim, necessário. Assim como os mercados estão fazendo. Exatamente. Apesar que hoje nós já recebemos mensagem aqui de gente falando que tem mercado já afrouxando as regras aí. Mercado que estava medindo a temperatura já não tá medindo mais. Semana passada eu já entrei em mercado grande em Apucarana e eu entrei já procurando álcool gel, não achei, achei no meio do mercado.
Pois tinha é. Que estar tá na porta. É o que tem comentado, o pessoal entendeu? Tem comentado com a gente aqui. Então, o pessoal dos mercados, supermercados, já por caramba, mercados grandes, que é o que recebe maior quantidade de pessoas, tem que ficar atentos a isso aí, tá? É, não acho que vá haver recuo no decreto por conta disso, mas a fiscalização está acontecendo, até por conta das denúncias. Eu soube que o prefeito ele está monitorando as redes sociais e as denúncias todas estão chegando e isso está passando praticamente por um gabinete de crise e passando para o pessoal da fiscalização para eles fazerem isso em loco e saberem o que está acontecendo. Então, tudo que está sendo comentado nas redes sociais de denúncias e reclamações, o município está levando aquilo em consideração, está compilando no mapa, passando com a fiscalização e verificando se aquilo compreende ou não e estão indo no local para fazer essas verificações. Multas estão sendo lavradas, estabelecimentos podem ser fechados e essas multas aí não valem a pena ser aí admitidas aí pelo empresário, né? Não fica bom. E está expondo também. O prefeito de manhã, ele comentou com a gente da live que ele fez ontem à noite, dizendo que um dos mortos por coronavírus em Apucarana, a própria família disse que acredita, e ele comentou com eles, que pegou o vírus num dos mercados. Num dos mercados, exatamente. Entendeu? Então ficou muito claro essa contaminação comunitária num ambiente fechado, que onde há uma aglomeração de pessoas. O Carlinhos de Jesus também, de dançarino, né? Tem uma foto, inclusive, sim, que chama bastante atenção da situação que ele ficou. Ele e a esposa dele pegaram o coronavírus. Tá irreconhecível. Exatamente. E ele tem muita certeza que foi no supermercado, sim, porque era o único local que eles estavam indo. Por mais que você tome cuidado, mas eu tô usando máscara. Mas e se passou alguém sem usar máscara antes e tocou num produto que você vai tocar depois e pega na tua mão e depois você leva aquela mão no rosto ou nos olhos, enfim... E supermercado é aquilo. De contaminação. É, e sim, você pega, você exatamente, desiste, devolve, escolhe, né? Sempre tem tá contato. Por você isso tá... que tem que ter álcool gel disponível no mercado em todos os locais dentro do supermercado. Tem que estar disponível isso aí. Então tome cuidado, sim. Uma pessoa que morreu em Apucarana garante a família também que contaminou-se dentro do supermercado. Então, você não vai fazer isso, né? Toma cuidado, por favor. Só vá se for necessário. Não vá com a família inteira, não. Vai um só. E toma cuidado, entrando, saindo e depois chegando em casa. Tira o sapato, faça aquele hábito que os comércios estão fazendo. Não é frescura aquilo. De colocar água com hipoclorito, sim, na hora de você ótimo, entrar e limpar importante a sola do sapato. Deixa ali um tempinho, 2 horas que seja. Depois você pega o sapato, limpa ele por fora, deixa um pouquinho para secar e depois você coloca para você usar de volta. A roupa que você está usando fora, deixa um pouquinho no varal, um tempo, para depois você pegar, para trazer para dentro de casa. Se tem vento trazendo aquilo para dentro, deixa no local onde não tem o vento, para não trazer o vírus. Literalmente ele se desprende de uma superfície sólida e fica no ar ali por um tempo. É assim que ele vai agir. Importante também, né? Higienizar os produtos da sua compra. Claro, não esqueça. Claro, muito importante, exatamente, necessário. Todos os itens. Em casa, tem essa prática. Tem álcool gel, tem álcool 70 para você fazer limpeza em tudo aí na sua casa. Você sabe onde tem sujeira. Você sabe. Pensa assim: o vírus é como aquela gordura de alguma carne que você frita, que a hora que passa um tempinho da fritura, você começa a perceber o cheiro. Por que que tá cheirando? Porque o oxigênio, que é o O2, ele ficou pesado, ficou carregado. As moléculas não são simplesmente mais de oxigênio e hidrogênio, não. Não tem mais só isso. Você tem mais outras coisas ali no meio. Então, se você sentiu aquele cheiro, é porque tem gordura. Então, mas o vírus, você não tá vendo ele, mas ele pode estar ali no meio também. Entendeu? O gás, por que que o gás tem cheiro? O gás de cozinha tem cheiro para não correr o risco de explosão ou de incêndio dentro da casa da gente. É por isso que você também não tem como ver o gás. É. Mas ele tem o cheiro já como um alerta. Se você não sente o cheiro, você não sabe que tá carregado de gás. Acende um fogo, explode. O vírus é o pior dos mundos, né? Porque você não sente cheiro, você não vê nada. Não vê, não. Você só sente. Vai manifestar aquilo daqui uma semana. Perguntaram das igrejas também, nada definido em relação à abertura de reabertura não, das igrejas. Não está definido, né? Ainda não. O que há é que as pessoas não aglomerem-se. É, a gente percebe a catedral ali aberta, entra uma pessoa, sai outra. Não pode ter culto religioso, não pode ter missa. Ainda isso não está definido, não. Maringá já fez essa abertura. Por Apucarana, ainda isso não está definido para se fazer dessa forma, não. Continuamos ainda com as missas e com as celebrações online como estão sendo feitas. E questionaram também se a Val vai voltar com os horários completos, se tem alguma previsão nesse sentido. A última informação que tínhamos da Val e que temos da Val é que a Val está funcionando com os horários completos. Aí hoje de manhã o prefeito aí deu uma pegada no pé dos idosos aí, que a Val reclamou para o prefeito que tem muitos idosos andando de ônibus. Eu acho que a reclamação tem que ser o contrário. Eu acho que a reclamação tem que ser da prefeitura contra a Val, para colocar mais ônibus, independente da orientação para os idosos não saírem de casa.
né? Aí a Val tá saindo de vítima, não é vítima, a Val, porque aí você toma todos os cuidados, você vai no shopping, você só entra se tiver a quantidade normal de pessoas, você tem que limpar os pés, você tem que usar máscara, você tem que usar álcool gel, beleza, tá certinho. Aí você vai pra casa, você vai pegar o ônibus, aí você pega o vírus dentro do ônibus. Dentro do ônibus, ônibus contaminado. Gente, prefeito, é lá que tá o problema tá ali, o vírus tá indo da cidade pro bairro de ônibus, literalmente falando, as pessoas estão andando de ônibus. E você percebe hoje, não tem lugar pra, no local para você estacionar uma moto na cidade. Sim, sim. Nem carros. Desse jeito. Dois motivos. Primeiro, que as pessoas estão com medo de andar de ônibus por causa disso. Essa porcaria de horário que tá tudo descontrolado, faz isso aí as pessoas andarem de carro. Segundo, a gasolina que tá quase metade do preço que tava aí tempo, um mês atrás. Sim. Caiu bastante o preço. Então, as pessoas têm a tendência a andar mais de carro. E aí não tem lugar para estacionar e ficam girando com o carro para lá e para cá. O estacionamento tá mais caro na cidade também, você não consegue achar estacionamento para parar. Por conta disso tudo, se você não tem um transporte coletivo que te ofereça segurança mínima e rapidez para você ir e voltar, você vai ter problema sim de quantidade de carros nas ruas e o risco das pessoas estar literalmente levando o vírus para casa. E é o que tá acontecendo. Questionaram, comentaram aqui também, agradecer todos que estão assistindo no Facebook. Tem lojas já na cidade também não estão fornecendo álcool em gel e tem muito pedir, menos gente. Pano tem aí que na cobrar, tem que cobrar na porta. Tem que cobrar. Aí não adianta só reclamar depois, não. Você já entrou, já contaminou, já pegou. É. Então você tem que reclamar na entrada, já. Cadê o pano aqui? Né? Vamos usar da educação sempre. O álcool gel, onde é que tá? Brinca? Cadê o álcool gel aqui? Não posso, o boteco tá fechado. É. Eu não tô tomando. Tem que encontrar álcool aqui? Não tô achei que ia encontrar que... álcool aqui. Faz aquela brincadeirinha básica. É. Ah, verdade, já tá aqui do lado. Se não tiver, pode chamar a fiscalização. 8 horas 10 minutos, só para deixar bem claro, então tem algumas pessoas que começaram a acompanhar agora. Bares, igrejas, não tem nenhuma definição. Estão não, perguntando não aqui, só para deixar não, bem, não bem claro. E são bem antagônicos, né? Bares, sim, igrejas. Pois é, né? Bem antagônicos. E, né? Numa mesma situação, não, né? Não dá. Que coisa, mas então, se é você isso. Não comete o pecado no bar, não tem por que também ter igreja aberta. Sim. Vamos brincar assim, né? Vamos levar desse jeito. Ó, estão permitidos abrir a partir de sábado em Apucarana o shopping com as sem lojas. Praça de alimentação. Sem praça de alimentação. Ah, praça de alimentação, sim. É, não pode, não, né? Não. Praça não, pelo praça, que não. Você comentou. É, praça, que questionaram aqui. Praça, lá. Isso, é, a praça vamos, não. Vamos ver certinho aqui. E também um parquinho. Outras cidades não pode. Foram, cinemas desse também jeito, não pode. Também. Cinema também não pode, tá? Então, e as academias também estão abertas já também a partir de sábado. Sábado aqui por Apucarana. Com todas as normas, né? Restrições, orientações que são necessárias aí que todos sigam. Exatamente, tô tentando ver aqui se tá citando especificamente a questão da praça de alimentação aqui do shopping, se a gente encontra alguma coisa aqui que tá falando mais sobre isso aí. Pessoal, só lembrando também, enquanto eu vou procurando aqui, que o prefeito falou agora há pouquinho que a partir de amanhã serão vacinados os caminhoneiros, também taxistas e motoristas de aplicativos de Apucarana, e perguntaram para ele por que não dos mototaxistas. Ele está amparado num decreto federal que diz isso para liberar a vacina contra a gripe A, tá? E não compreende aí mototaxistas. Ele vai avaliar a quantidade de doses que tem ainda para fazer isso. Luz, então, gás. São quatro locais que são liberados aí para acontecer essa vacinação, tá? As quatro entradas da cidade. Entrada por Londrina, a entrada por Maringá, a entrada por Curitiba e também tem mais um local que vai ter a vacinação também depois de você já estar chegando na cidade. Então são quatro pontos de vacinação. Amanhã no Bom Dia Cidade a gente detalha isso. O prefeito acabou de falar, a gente não deu tempo de pegar os dados ainda disso aqui certinho, mas amanhã vacinação só para taxistas, caminhoneiros, tanto caminhoneiros locais quanto caminhoneiros que estarão de trânsito também que não vacinaram-se, vão poder vacinar-se. E também os motoristas de aplicativos com os taxistas também poderão vacinar-se. A gente sente muito que ainda a empresa Val esteja oferecendo riscos aos usuários, aí lotando alguns horários. Isso tem que ser cobrado pelo município, o que a gente percebe que ainda não foi, infelizmente. Pois é, 8 horas 13 minutos. Eu tenho o Thiago do Sebrae aqui, enquanto você confirma por a informação. Favor, vamos ouvir o Thiago. Vamos ouvir o Thiago, então, aqui que dica participa. Interessante, gente. Dica importante para você que precisa de um empreendimento, que precisa de um apoio nesse horário. Você que é empreendedor individual, você que trabalha e você que precisa de um recurso. O Thiago dá mais uma dica do Sebrae para vocês. Olá, César. Olá, ouvintes. Eu sou o Thiago Cunha, consultor do Sebrae aqui de Apucarana. E o Sebrae, em parceria com a CIA, o Sivana e a Câmara da Mulher, está desenvolvendo aí, né, uma ação, uma atividade para apoiar os pequenos negócios aqui na cidade de Apucarana e está, então, aí oferecendo consultorias gratuitas online, né,
em vendas, né, para os dias das mães. Então, essa é uma ação que visa realmente, né, nesse momento de crise, a gente poder fomentar o comércio local e com certeza também apoiar as nossas empresas através, né, de consultorias de vendas para ajudá-las nesse momento, qual seria a melhor forma de fazer essas vendas, né, de como as empresas poderiam atuar diretamente nas suas vendas. Então o Sebrae, em parceria com essas instituições, né, com a Associação Comercial e o Sivana e a Câmara da Mulher, então, estão promovendo aí, oferecendo gratuitamente para as empresas apucaranenses consultorias de vendas, né, de forma online. Então, aqueles que estiverem interessados, né, nas consultorias, basta ligar, né, no escritório do Sebrae no 34207400, conversar lá com um dos nossos assistentes, né, com a nossa equipe lá, a Érica, o Vinícius e a Maristela, né, que eles vão fazer o direcionamento e o agendamento dessas consultorias para as empresas que tiverem interesse, tá bom? Legal. Um grande abraço. Muito bom, muito obrigado, Thiago, pela participação. Aproveitar e reforçar aqui também uma notícia que eu dei agora há pouco não, às 18 horas, no Repórter 98, a última edição do dia, sobre o fornecimento de luz, água e gás, que não poderá ser interrompido no Paraná enquanto durar a pandemia de coronavírus no estado. Além disso, fica também proibida a cobrança de taxas adicionais por parte dos planos de saúde para o atendimento de pacientes com Covid-19, bem como estabelecimentos de saúde da rede privada recusarem pessoas suspeitas de terem contraído a doença. A medida atende projeto de lei assinado por todos os deputados do estado do Paraná. A lei foi sancionada pelo governador Ratinho Júnior no Palácio Iguaçu, hoje, quinta-feira, dia 23. O governador destacou que a lei atende especialmente a população mais vulnerável do estado, sem esquecer também dos pequenos e médios varejistas. E explicou que estão enquadrados no benefício famílias com renda de até 3 salários mínimos, o que corresponde a R$3.135, ou até meio salário mínimo por pessoa, R$522.50. Também pessoas com mais de 60 anos, com coronavírus, doenças graves ou infecto-contagiosas, com deficiência, trabalhadores informais, comerciantes enquadrados como micros e pequenas empresas, além de microempreendedores individuais. 8:16, uma outra notícia também direto de Curitiba sobre o uso obrigatório das máscaras em ambientes públicos no Paraná, que pode se tornar obrigatório. Foi aprovado em primeira discussão pela Assembleia Legislativa ontem, na quarta-feira. E a medida de prevenção ao coronavírus ainda precisa passar por novas votações em plenário antes de entrar em vigor. Mas então já foi aprovada em primeira discussão pela Assembleia Legislativa aqui do estado do Paraná o uso obrigatório das máscaras em ambientes públicos em todo o estado. Consegui achar aqui, parágrafo único, está dizendo o seguinte: no artigo 10, obrigatório é a fixação de cartazes contendo uma orientação em local visível. Estou falando com o pessoal da gerência do shopping aqui, mas no momento que eu comecei a falar com a Jaqueline, já achei também aqui. Já encontrou, que bom. O artigo 11º do decreto 169 diz o seguinte: a praça de alimentação do shopping deve garantir o distanciamento de 1,5 metro entre as pessoas durante o consumo naquele ambiente, devendo operar com capacidade de 30% do número de assentos. Tá? Ao lado do caixa eletrônico, do autoatendimento, deve ser disponibilizado o álcool gel também. Então é o seguinte, a praça de alimentação está liberada a funcionar. Vai atender também, vai funcionar normalmente. Respeitando aí 30% da capacidade, como está funcionando com os restaurantes. Sim, isso, foi na mesma linha. A mesma norma, tá? E aí garantir o distanciamento de 1,5 metro entre as pessoas durante o consumo naquele ambiente. O shopping vai ter, portanto, amanhã para realizar essa organização, para reorganizar tudo isso aí, e no sábado volta a abrir. O pessoal está perguntando o seguinte aqui, ó: academias de natação de Apucarana, academias estão liberadas. Foi o que nós percebemos. Se bem que aqui está falando, ele não cita exatamente academias de natação, né? Aqui o decreto está citando academias de lutas, está citando musculação. Outras formas, musculação. Aqui, ó, oferecem serviços relacionados à prática regular de exercícios físicos, como academias de ginástica, musculação, crossfit, funcionais, estúdios. Eu quero entender que sim, viu, Paulão? Quero entender que também as academias aí que oferecem natação também estão contempladas aqui nesse decreto, certo? O que não pode haver aí é a aglomeração de pessoas, né? Tem que se respeitar um limite também a respeito disso aqui. O que me perguntaram mais a respeito de bares?
todo mundo perguntando aqui sobre os bares. Arapongas abriu, Apucarana não abriu. Pois é, infelizmente Arapongas abriu. A Apucarana ainda não citou aqui a respeito dos bares nesse decreto, né? E a questão, o pessoal que faz um, que não sei se tem uma associação, fizeram um protesto semana passada, na verdade, é uma manifestação, né? Poderiam chegar com o prefeito e perguntar o porquê e o que é que está dizendo a respeito disso. No decreto, eu acreditava que viria, até porque Arapongas abriu, Londrina abriu, Maringá abriu, Maringá abre inclusive já academias de música já na segunda-feira, entre outros também, mas a Apucarana ainda não realizou isso, não, não fez dessa forma. Muito bem, 8:19. Na dúvida, gente, amanhã ligue 3422-4000, mas o decreto está disponível no site da prefeitura, tem uma página, você clica nesse hot site, vai dar já um, vai ter um spam, um banner na abertura da página, você clica, você tem todos os decretos que foram emitidos, e o decreto 168 e 169 são os dois decretos de hoje, aí tem tudo escrito ali. Algumas questões não estão especificadas, quer dizer que estão dentro dos afins, por exemplo, a questão das academias e das práticas de natação, não está especificado ali, não sei, o Lagoão tem academia lá, por exemplo, natação do Lagoão está fechado. Pois é, até por perguntaram aqui, a aglomeração das pessoas, não pode, né? E aí, vai voltar ou não vai voltar, isso aqui não está especificado no decreto, mas essas questõezinhas têm que ser vistas, né? Amanhã, liga no 3422-4000, eles vão poder informar vocês. A fiscalização vai ser feita, isso quer dizer também que 153, eles também da Guarda Municipal, vão estar preparados para poder responder essas questões. Até porque se a pessoa não souber, ela vai abrir e vai falar depois que achou que sim, né? É. Vai dar uma dubiedade ali, ela vai ficar nessa dúvida. Exatamente. Então, pelo sim, pelo não, ligue 153 e tire as dúvidas a respeito disso aí. Bares também, pode, mesma coisa. Mas tem que chegar e conversar com o pessoal do porquê da não abertura de bares. Porque, de novo, reitero, se você passar agora na Avenida Aviação, eu digo Avenida Aviação porque tem um comércio enorme, forte ali. Não é demérito quando a gente fala da Avenida Aviação, muito pelo contrário, né? A movimentação ali é enorme na Avenida Aviação, que corta a cidade, desde o Jardim Trabalhista, emenda lá já no Castelo Branco, né? E vai até a região leste da cidade. É enorme. E tem um comércio muito forte, e principalmente de lanchonetes, supermercados e várias atividades. Se você passar lá agora, o pessoal tá na esquina lá tomando uma cervejinha, conversando e tal. A aglomeração de pessoas. Então, tem que se ver o porquê, então, que os bares não podem também abrir aí com os devidos cuidados, com as restrições. Dificilmente um bar aqui no centro vai estar com 100% da sua lotação. A gente usa sempre aqui como exemplo o Bar Leblon, por exemplo, que é ali perto do fórum. Sim. Né? Que a galera tá sempre de passagem por ali durante todo dia, durante a noite também, o pessoal tá de passagem e dificilmente tem metade da lotação do bar. E as pessoas podem tomar devido cuidado, assim como tá acontecendo em outros municípios. Eu não entendi o porquê que não cita aqui os bares nesse decreto. Não sei, no último decreto também não citava especificamente as óticas, que depois abriram, né, ali como, enfim, uma forma de poder abrir dentro do decreto depois que foi emitido. Tomara que com os bares aconteça da mesma forma. Uma última nota só para encerrar, é um anúncio, na verdade, eu tinha comentado agora há pouco, mas reforçar, foi encontrado na Avenida Aviação, próximo ao posto de saúde ali da região do Sumatra, no meio da rua, achou, deixou cair do carro, da moto, 10 bermudas, modelos da prefeitura, tem a logo ali da prefeitura de Nova Iguaçu. Então alguém, provavelmente que produz esse material, enfim, estava transportando, deve ter perdido, né? Então, se alguém, se você tá ouvindo, sabe de alguém que possa ser esse material, Rafael que mandou mensagem aqui, ele encontrou e está guardado, eles guardaram lá, mas até ele comentou aqui, a gente sabe que é uma fase muito difícil, de repente essas 10 peças podem fazer muita falta. Então, essas bermudas aí, tem a logo ali da Prefeitura de Nova Iguaçu, foram encontradas ali na região do Sumatra, Avenida Aviação, sentido Sumatra ali. Exatamente, o pessoal mandou aqui, ah, o escondido está aberto. Tem uma marmita gostosa no escondidos ali, lá na Vila Nova, na esquina. É. Frente ao posto Catuaí da Vila Nova ali, na esquina, tá aberto porque é lanchonete. Serve refeição. E é lanchonete, não pode ter mais de 30% da lotação. A Jaqueline do shopping acabou de confirmar, realmente. É dessa forma, é como a gente colocou mesmo o artigo 11 aí do decreto 169 que liberou a abertura do shopping. Então, a partir de sábado, shopping volta a abrir em Apucarana. A forma como vai ser realizada a entrada das pessoas, a quantidade de pessoas lá dentro, é aí que vai ser avaliado, talvez por uma entrega de uma senha, não sei qual a capacidade do shopping, isso não sei se isso alguma vez chegou a ser pensado sim, né? Mas nunca foi divulgado, né? Qual a capacidade prática ali do shopping? Do shopping ou da praça, da praça de alimentação e pessoas ali, né, dentro. Como mensurar isso, 30% da lotação? Será que 100% da lotação é nas épocas de Natal? Não sei dizer.
Será que 30% da lotação é quando as pessoas estão no shopping durante o dia da semana? Não sei dizer. Então isso tudo vai ter que ser mensurado agora pelo Corpo de Bombeiros, no alvará da empresa, tem que ter exatamente a quantidade de pessoas que cabe, a capacidade. E depois da lei de Santa Maria, que aconteceu aquele evento em Santa Maria, mudou da a lei, ficou mais reforçado ainda naquele evento com a Boate Kiss. Então os bombeiros têm essa norma, a quantidade de pessoas lá dentro. Então tem que ser atendido a isso, beleza. E vamos nos cuidar, gente. Vamos usar o exemplo que o prefeito Londrina falou. Se a coisa piorar, a gente vai ter que recuar. E vai depender, se piorar ou não, das pessoas atenderem e atentarem-se ao que é preciso. Supermercados, vamos voltar atrás, vamos recuperar aí a capacidade de atender as pessoas e cuidar com o álcool gel e também a quantidade de gente aí dentro. Não pode. Um morto em Apucarana, a família garante que ele pegou dentro do mercado. É. Né? A gente sabe até qual foi o mercado, mas, enfim, vamos tomar cuidado, porque é lá que o bicho está pegando. E prefeitura, vamos conversar com o pessoal da Val, porque a gente está se cuidando aqui e, infelizmente, estamos correndo risco de contaminar, levando o vírus para casa, dentro dos ônibus da Val. É, último assunto aqui, de verdade, perguntaram das aulas, mas também não tem nenhuma informação a respeito disso, nenhuma previsão ainda. Não tem previsão ainda. Brasília, a capital federal, tentou voltar, está tentando reorganizar um cronograma para a partir do mês de maio ou junho. É um horizonte distante. Né? As escolas já estão trabalhando online, estão trabalhando pela televisão, estão trabalhando aí pelo Zoom, né? Que é um aplicativo que se usa pelo computador. Isso. As particulares estão fazendo assim. E é uma forma de aprender. De alguma forma, isso vai ter que ser, está sendo agora revisto também. Mas tem que aguardar. Isso. A previsão é segundo semestre. Porque o problema é aglomeração de pessoas. É isso. Exato. Você não pode ter aglomeração de pessoas. Como é que você vai para a missa se colocar uma pessoa em cada banco? Não dá para fazer missa assim. Né? Como é que você vai para a escola, você vai colocar uma criança em cada, uma distância de 1,5 metros? Metade das crianças não vão estar na sala de aula. Então não dá. É uma questão muito prática de você entender por que não dá para voltar ainda. Né? Exatamente. Infelizmente. Questão da natação, gente, infelizmente não está previsto aqui no decreto, não dá. Nós vimos junto com vocês o decreto. Chegou, a gente abriu, estamos lendo aqui junto com vocês, descobrindo junto com vocês isso que está aqui. Então, perdão aí se a gente aqui acabou atrapalhando nas palavras por conta disso, que nós estamos vendo o decreto com vocês. Acabou de ser publicado, oficializado, e a gente está dando isso junto. Mas baixe o decreto, entre no site da prefeitura, faça o download, veja certinho. Na dúvida, eu sempre digo isso, consulte o seu contador. Foi ele que fez a base aí da sua razão social. Ele sabe exatamente qual a tua atividade fim, né? E até onde a tua empresa pode ir e até onde ela não pode ir. O que diferencia um bar de uma lanchonete? O que diferencia uma pizzaria de uma lanchonete? O que diferencia um mercado de uma mercearia? O que diferencia uma mercearia de um bar? Essas dúvidas sempre pairam. Mas tal, lá tem gente ali que tá comprando bebida e tá tomando ali e tal. Peraí, mas qual a atividade fim dele? Tá como lanchonete ou tá como bar? É injusto isso? É, mas infelizmente é assim que a coisa acaba funcionando, acaba sendo de fato injusto mesmo. É desse jeito, fica assim então o nosso Boa Noite Cidade desta quinta-feira. Galera, não tem jeito, tem Simone, como é que é? Simone Simaria hoje? Simone Simaria, hoje é? É, não é? Não sei, não tô sabendo. Tem uma live hoje, não é Simone Simaria não, Simone, Maiara e Maraíza. Acho que é Maiara e Maraíza. Maraíza. Então, tome água. É isso. Ou tome em casa, né? Amanhã cedo vem todo mundo trabalhar de boa já. Valeu. Valeu, gente. Boa noite. Hashtag paz pra todo mundo aí. O Moro tá lá ainda, viu? É, o Moro tá lá ainda. Não dá tempo da gente comentar, mas amanhã a gente fala desse assunto, tá bom? Se cuidem. Uma ótima quinta-feira pra vocês. Obrigado, César. Boa noite. 8:27. Essa foi a edição, então, desta quinta-feira, 23 de abril, do nosso Boa Noite Cidade, que volta amanhã. Boa Noite Cidade. De segunda a sexta, às 7 da noite, com um resumo das principais notícias do dia. 98 FM, em primeiro lugar.